Olha aí. Olha. Sai de perto aí, ó. Aí, ó, a situação do metrô, a passagem só aumenta, mas a melhoria que é bom nada, você paga pra usar banheiro, paga pra tudo. Mas a melhoria mesmo que é bom, ó, olha, cheio de gente lá dentro, eles fecharam pro pessoal de fora não entrar. Já, gente, lá pegou, quando eu voltei, o caso já tá 48 reais.